Acredito que o perdão seja um dos temas mais difíceis da gente lidar, por algumas razões. E uma delas é o fato de criarmos no coração a expectativa de que o perdão é um sentimento que uma hora vai invadir a nossa vida, dominar o nosso emocional e a gente vai conseguir perdoar. Eu entendo o perdão como uma decisão. Gosto de uma frase do Erich Fromm que ele diz assim: "O amor é uma atitude, uma decisão que determina o teu relacionamento com o mundo." Que determina o teu relacionamento com o mundo que está ao seu redor, com o mundo de coisas, o mundo de pessoas, o mundo de eventos que acontecem ao redor da tua vida. O perdão é uma atitude de amor, então ele é uma decisão. Mas hoje quero pensar com você que tem que ser uma atitude de amor para com você mesmo, com você mesma, e não necessariamente com a pessoa que te ofendeu. Porque a gente precisa aprender a ter atitudes de amor próprio. Às vezes o amor próprio ele é tratado como um egoísmo ou como uma atitude até narcisista e é preciso diferenciar as coisas. O narcisista, o egoísta é aquela pessoa que acha que o mundo gira ao redor de si, que não consegue ver beleza fora de si, ou o egoísta é aquela pessoa que faz o que dá na telha desde que ele seja favorecido e dane-se o resto do mundo. Amor próprio não é isso. Amor próprio é você fazer coisas para cuidar do teu coração, cuidar do teu emocional, sem ferir as pessoas que estão ao seu lado, sem prejudicar, sem tirar nada de ninguém, e a gente precisa aprender a se amar. O perdão é uma maneira de se amar, porque o Rabino Harold Kushner, ele também diz assim, que o perdão é um favor que você faz a você mesmo, porque talvez a pessoa que te ofendeu não mereça o seu perdão, mas você merece. Você merece esse cuidado consigo mesmo para conseguir seguir estrada fora mais leve. Porque vamos combinar, a vida já nos apresenta diversos pesos, diversos problemas no nosso dia a dia, na nossa rotina, quantos desafios. Ainda mais levar essa mochila nas costas, porque não perdoar é exatamente isso, carregar uma mochila nas costas. E o que tem dentro dessa mochila são sentimentos tão pesados como a amargura, o ressentimento, a raiva, entre outras coisas que são possíveis a todos nós, são tão prejudiciais a todos nós, e é tão bom saber que através da decisão do perdão a gente pode se livrar de tudo isso. E outro detalhe muito importante é que não tem imediatismo. A gente vive nesse mundo acelerado, onde tudo tem que ser para ontem, onde as nossas conexões precisam ser imediatas, as soluções precisam ser rápidas. Porém, o nosso mundo emocional, ele desconhece calendário, ele não sabe que é terça, quarta, domingo, ou janeiro, ou dezembro. O que ele sabe é que está doendo. O que o nosso mundo emocional sabe é que está pesado. E a gente precisa aprender a lidar, a trabalhar com o tempo. Eu gosto de pensar que o perdão é uma estrada. Talvez longa, mas que vale a pena. Porque tudo aquilo que produz vida no nosso coração, tudo aquilo que traz leveza, tudo aquilo que traz paz, sempre vale a pena, mesmo que seja uma estrada. Ou seja, entre na estrada do perdão, entre no caminho de você perdoar para você ter uma vida melhor, mesmo que isso leve muito tempo. Porque afinal de contas, a gente vive buscando um sentido para viver, a gente vive buscando uma razão para a nossa vida e às vezes carregar esses outros sentimentos deixam a vida sem brilho e a gente questiona inclusive o porquê de estarmos aqui, tendo em vista que tem tanta gente má e que pessoas que fazem coisas más para nós. Mas a gente não precisa carregar isso. É possível entrar numa trilha que no final a gente vai ter uma libertação desses sentimentos ruins e uma vida com certeza mais leve. Música